Tribunal Regional do Trabalho do Paraná. Solicitamos aos presentes que, por gentileza, mantenham seus celulares em modo silencioso. A mesa de abertura do evento, Sua Excelência, o diretor da Escola Judicial do Tribunal Regional do Trabalho do Paraná, desembargador Cássio Colombo Filho. Sua Senhoria, o psicólogo Edson Luiz Charneski, que proferirá a palestra introdutória Mindfulness. Em nome da Escola Judicial, agradecemos a presença dos excelentíssimos magistrados e servidores do Tribunal do Trabalho da Nona Região. Para a abertura do evento, anunciamos a palavra de Sua Excelência, o diretor da Escola Judicial, desembargador Cássio Colombo Filho meu cordial boa tarde a todas e todos eu saúdo aqui os colegas presentes e vou fazer aqui a saudação na pessoa da coordenadora da escola a juíza Morgana de Almeida Richa, que tem sido uma ajudadora né, nesse período temos diversos colegas aqui presentes saúdo os servidores né, que tem uma, uma participação muito especial aqui no tribunal e em especial o nosso palestrante o Edson Dr Edson que depois eu vou apresentar deixem só Conversar um pouquinho com vocês sobre isso, sobre mindfulness, né? como nós chegamos aqui e aonde nós queremos ir. Eu, há cerca de dois anos atrás, fui fazer um treinamento em São Paulo, que era um treinamento de líderes empresariais, e, e aí, obviamente, é, é, em função dos cargos de direção, o tribunal também investe nisso, nós temos algum treinamento que é feito na área da iniciativa privada e foi um treinamento muito legal sim minha vida foi um marco realmente na minha vida uma série uma quebra de paradigmas muito grande e nesse treinamento foi que eu ouvi falar eu já tinha lido alguma coisa mas que eu pude é, me enfronhar um pouquinho mais com mindfulness e ali foi dada grande ênfase tá? é, no sentido de incentivar o trabalho com mindfulness a difusão das ideias de mindfulness nas empresas por quê porque isso além de fazer bem para a pessoa vai a pessoa ser uma pessoa melhor viver mais isso também afeta diretamente a produtividade e aí eu comecei a pesquisar mais né? Saí de lá impressionadíssimo lá nesse treinamento eu ganhei esse livro Atenção plenana plena, mindfulness. Que eu acho que é o clássico, né? Esse é o, eu acho que é o clássico de mindfulness. É de um médico norte-americano chamado Mark Williams e o outro chamado é, Danny Penman. Que é, eu não sei, um deles é terapeuta, né? E é o é psicólogo. E o outro, é, outro é médico. E esse livro, ele relata é, mais ou menos da onde veio o mindfulness. eu Não quero Aqui também entrar na seara do Edson, que o Edson vai explicar isso melhor para vocês. Mas ele faz um, um traçado de onde veio o mindfulness e para onde está indo. E aí me impressionou o grau de ciência disso. Tá? Uh, nós traduzimos para o português o mindfulness como sendo atenção plena. Mas, na verdade, essa nossa tradução ela acaba sendo piegas. Tá? ela acaba sendo pobre, porque o mindfulness ele dá realmente uma ideia de completude, de completamento, que é bastante importante. Então, nós já perdemos na tradução. E eu tenho lido alguns, não que eu seja um grande expert, tenho um tradutor e intérprete, mas tenho lido alguns textos também em inglês e a, a, a conotação é outra. Vejam, usam mindfulness, aí eu comecei a perceber a amplitude disso, e, e as possibilidades que nós conseguiríamos com mindfulness tá? usam para fazer terapias como tratamento para pessoas doentes até com doenças graves câncer doenças emocionais estresse depressão a ansiedade a mindfulness tá, tem sido uma técnica muito utilizada o aumento do poder de concentração vejam Aí eu comecei a pesquisar na internet, comecei a pesquisar na internet, comecei a pesquisar e achei uma série de vídeos, alguns deles inclusive vocês receberam na naquela nas chamadas que nós fizemos. Veja, as forças armadas norte-americanas, exército, marinha, aeronáutica, todas estão utilizando mindfulness. Pô, mas né, se mindfulness é se alguém fala, não, mas Mindfulness é concentração, Mindfulness é meditação, Mindfulness é yoga. Pô, mas para que isso nas forças armadas? Simples, porque isso aumenta barbaramente a capacidade de concentração e a eficiência do soldado. Tá? Então, e obviamente isso faz um bem danado para a vida dele. Quando eu comecei a descobrir tudo isso, eu falei bom, então eu quero levar isso. Tive a honra, então, de ser eleito diretor da escola. No meu, dentro da, das diretrizes, minha linha de ação na escola, eu elegi três linhas básicas. Uma delas, o sentido do aprimoramento técnico científico, quer dizer, estudar direito, né? que nós estamos procurando fazer são esses estudos de reforma trabalhista desses temas mais atuais de direito que nós estamos tentando trazer jurisdição constitucional enfim os senhores estão percebendo isso o segundo eixo que eu elegi na escola foi o eixo da tecnologia porque principalmente as pessoas mais velhas eu acredito talvez seja o mais velho aqui nessa sala né? é, as pessoas mais velhas nós temos um pouco de dificuldade com tecnologia e nós aprendemos tecnologia de modo utilitário para o quê? Para operarmos os programas com os quais trabalhamos. Quando eu comecei a aprender tecnologia, eu aprendi para quê? Para usar um editor de texto fácil, um sistema DOS, né? e para organizar o nosso trabalho. E a partir daí, o meu conhecimento de informática foi sendo desenvolvido a partir dos aplicativos que eu usava. E não conhecer tecnologia a partir dela própria. E essa é uma segunda, essa é uma segunda linha que nós vamos trabalhar doravante, vocês vão ver, agora dia 28 de junho, nós teremos um evento envolvendo letramento digital e também envolvendo as questões relacionadas à utilização de mídias por juízes e interlocutores. A semana institucional Desse ano é toda voltada para a Revolução 4.0: Direito, tecnologia, redes sociais, biologia, tá? tudo que tem de mais novo nós vamos trazer, estudar os reflexos disso em direito. Então, esse é o segundo eixo que eu vou tentar desenvolver. E o terceiro é no sentido de melhoria da qualidade de vida, bem-estar e eficiência no trabalho. Bom, como eu não conhecia mindfulness, eu fui fazer alguns cursos, fui me inteirar. E aqui em Curitiba, então eu fui pesquisar, tem diversas instituições que trabalham com mindfulness. E o Edson, que tem, né, é um dos fundadores aí do Instituto de Mindfulness, o Edson Charnesky, me pareceu da pesquisa que eu fiz, do levantamento, eu tenho uma servidora também no gabinete, a Paula que ficou pesquisando, ficou indo em tudo quanto era curso, em alguns ela me chamava, em alguns ia só ela, tá? E nós entendemos que o mais adequado, que a instituição que melhor nos atenderia seria realmente esse instituto que pareceu mais adequado. Vejam, tudo isso é muito novo tá? aqui no Brasil. No exterior, em Oxford, tá? a dimensão do estudo de mindfulness é uma coisa muito grande, tá? Nas grandes universidades norte-americanas, Harvard, Yale, principalmente Yale, que tem uma, uma formação muito grande em direitos humanos, também há um estudo muito aprofundado. Então, hoje, o que nós estamos fazendo aqui? É uma tentativa de sensibilização. Agora, eu creio, estou aqui hoje, crendo que nós estamos dando o primeiro passo para uma tentativa, inclusive, de mudança até nas nossas relações pessoais. Eu espero que realmente todos saiam daqui, é, pelo menos conscientizados de que existe tá, é, essa tendência, de que esse estudo de mindfulness é realmente, tem uma ciência muito grande. Isso aqui não tem nada a ver com religião, isso aqui não tem nada a ver, apesar de usar, com meditação pura, isso não tem nada a ver com yoga. Tá? Isso não tem nada a ver com qualquer tipo de curandeirismo ou qualquer tipo de crença religiosa. Né? O que se faz é mais pura ciência. Eu lamento, inclusive, é que tão poucas pessoas, tão poucos juízes se mobilizaram né, para virem, para entenderem isso. Quando você fala em mindfulness, quem, pelo nome, quem, é assim, quem é humilde, e juízes não são humildes, admitamos, né? é, é, quem é humilde fala: o que é isso? Juiz, dá uma olhada. Né? Já houve, eh, na gestão passada, se eu não me engano, houve uma tentativa, alguém tentou trazer mindfulness e foi rechaçado pela administração. Tá? Por quê? Porque o pessoal não viu importância nisso. Ah, não, isso aí, não. Isso, é nem, isso é mais um método de autoajuda. Né? E eu acredito que não. Estou trazendo para vocês acreditando que não. Tá? Bem. Eu só gostaria de fazer esta consideração para chamar a atenção de todos com relação à importância e à preciosidade daquilo que nós tentamos introduzir. E pedir a ajuda de vocês, no sentido, depois de disseminar, de explicar isso, tá? num segundo momento, que hoje é uma, é uma coisa parecida com uma sensibilização, mostrar um pouco do que seja mindfulness. Nós já contratamos com o Edson um curso, específico, tá? Esse próprio livro, ele prevê o que o Edson faz é uma coisa muito parecida com o que esse, esse livro ele tem um, ele tem inclusive um CD que é, acompanha, né? O, o livro, eu nem abri o meu aqui, tá? É esse CD ele faz uma proposta com relação à meditação e é em oito semanas, a, a proposta do livro é em oito semanas. Que é um método basicamente que o Edson adota, né? Então, nós teremos também um curso de oito semanas. Só que esse curso é um curso mais restrito, é para poucas pessoas. Então, por isso, eu vou abrir poucas vagas, tanto para juízes como para servidores, e fazer um teste. Se der certo, nós podemos fazer outras turmas, queremos levar isso para o interior também, mas vai depender exatamente do quê? Do retorno. Porque se. Se o pessoal, ah, não, acho que isso não é importante, isso é mais uma espécie de autoajuda, é mais uma coisa, é mais ou é alguma coisa relacionada com a religião, bom, então aí né, não tem problema nenhum, a gente para por aqui. Mas se houver interesse, então a gente tenta desenvolver mais. E se o Edson também baixar o preço do curso, porque está muito caro. Tá bom? Deixa eu apresentar rapidamente para vocês, tá? eu estou chamando de Edson, doutor Edson, né? Ele é psicólogo. Ele é Edson Luiz charneski ele é graduado em Psicologia pela Universidade de Tuiuti e em Ciências Econômicas pela Universidade Federal do Paraná. O sujeito é eclético, né? economia e psicologia. Ele é especialista em Psicologia Analítica pela PUC do Paraná e em Planejamento e Gestão de Negócios pela FAI Business School, né? que são hoje as duas instituições que eu estou vendo maior, né? é, é, maior desenvolvimento Nessas áreas de interesse geral aqui no Paraná, tem se destacado realmente. Ele é instrutor de yoga e meditação e certificação pelo International Stress Management, que é um instituto que é dedicado principalmente a isso, a cuidar de doenças emocionais. Ele é instrutor de mindfulness, certificado pela Universidade Federal de São Paulo, né? é a Universidade lá do, do, do Hospital São Paulo, né? A Unifesp, né, que é, do, é, é dona do, do, do Hospital São Paulo, em São Paulo, que é um, uma, um instituto extremamente conhecido lá. É instrutor sênior e formador de instrutores de mindfulness pela Mindfulness Training International. Tá? É membro fundador da Rede Aberta de Mindfulness, a Abramind. É coordenador em Curitiba do Centro Mindfulness de Saúde Integrativa, que é esse que nós contratamos para fazer o evento e é autor de diversos artigos científicos sobre práticas contemplativas. Com a palavra o nosso palestrante Edson, seja muito bem-vindo. Como eu te disse, circunstancialmente, tá? Nós estamos num ambiente muito formal em função do da capacidade pelo número de inscritos. Poderíamos estar num ambiente menor, não tão formal, mas eu quero que você esqueça que está num tribunal, que, né, Aqui não tem excelência, não tem nada disso. Vamos praticar mais, tá bom? Seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, Dr. Dr. Cássio, obrigado pelo convite na Escola Judicial, né? E a gente já tem conversado aí. Deixo lhe dizer parabéns pelas palavras que já abordou mindfulness de uma forma bem objetiva. Ótimo. Né? Obrigado. E É um prazer estar aqui, né, gente? Poder compartilhar um pouco do que a gente vem fazendo e vem aí realizando em termos de mindfulness que já vem há alguns anos. Desde 2005, na verdade, desde 2005, é, que foi meu primeiro contato com o Mindfulness. É, depois disso, eu venho me aprimorando nas práticas, enfim. E é, em 2013, nós iniciamos os primeiros programas abertos de Mindfulness aqui em Curitiba. É, uma iniciativa que vem desde este momento. Né? Então, hoje já são. Mais de 20 programas, 22 programas de mindfulness realizados em grupo, fora outras iniciativas que aconteceram em empresas e também atendimentos individuais em mindfulness. Funciona? ficar aqui em pé que fica mais tranquilo. Então, então gente, a, o meu interesse por pelas práticas contemplativas já é algo que vem assim, já vem aí de uns 20 anos até um pouco mais. E quando eu comecei a me interessar, mas claro que a vida vai levando a gente para outros caminhos. Então, até é, é, tem uma formação como economista. Uh, trilhei essa área durante alguns anos na minha vida e na área de negócios enfim e aí de repente a vida me traz aí uma uma clareza de que eu deveria alinhar o meu minha área profissional meu trabalho com meu propósito de vida e aí eu fiz uma transição então daí outra faculdade fiz psicologia enfim e daí me uh, uh, me aprofundei Dentro já do, do meu, meu período de formação em psicologia, já fui direcionando para o mindfulness, que foi é, o que me chamou a atenção. Até o Dr. Cássio falou bem: é, quanto material científico tem, né? quantas pesquisas existem sobre mindfulness e como isso traz para nós um conforto de trazer para uma clínica de psicologia, por exemplo. Né? Uma prática, uma, uma ferramenta, um treino né, que possa auxiliar as pessoas nos desafios aí da rotina do, do, do dia a dia. Então, é, a partir disso, fiz uma formação, uma formação na, na Unifesp. Claro, primeiro autodidata, fui buscar tudo que eu podia de informação e treino, enfim, que não existia ainda nada aqui no Brasil. Né, e depois aí fui buscar outras, a formação na Unifesp e depois no MTI. O MTI é um instituto que a gente tem um vínculo hoje é, para formar instrutores também. Então hoje a gente segue aí uma, umas regras que são regras internacionais na formação de instrutores de Mindfulness. É, então, é, gente, a princípio, o que, que hoje é a intenção? Essa abertura para o tema Mindfulness, a gente falar um pouco do que é o Mindfulness, como ele funciona, até eu trouxe umas pesquisas aqui que mostram a ação neural, então a parte fisiológica, o que acontece lá no nosso cérebro quando nós praticamos. E também um pouco do como surgiu o mindfulness, enfim. E também falar sobre os programas de mindfulness. Então a gente vai ter um tempo depois no final até para perguntas, também sobre como funciona, como funciona esse treinamento, enfim, é, é, para explorar aí dúvidas, enfim, e talvez algo que não tenha sido explorado nesse nesse nessa palestra interessante, né? Porque até na tradução, né? O tema é, ele não alcança muitas vezes o que é. Existe uma, um espaço aí que a gente não alcança. Então, você vai dizer que é atenção plena, mas não alcança, não chega ao que é. Consciência plena também não é. É uma abordagem psicológica, também não chega. E tudo isso eu, eu vejo isso, uma, uma coisa que eu vejo, por quê? Porque é a prática, é algo muito vivencial, experiencial, e que a gente precisa sentir, praticar, praticar e sentir, e aí sim cada um vai ter uma experiência. Então existe essa, esse lado pessoal da prática, esse lado que é, é você descobrir em si mesmo, ter noção em si mesmo do que é o mindfulness naquele momento em que você pratica ou naquele momento da sua vida. Então, claro, hoje mindfulness em escolas, mindfulness em, em empresas, mindfulness instituições públicas, hospitais, clínicas, enfim, nos esportes. A gente vê que o mindfulness tem essa possibilidade de estar presente nesses vários contextos, porque é fácil. De é simples. A gente já tem. Eu sempre digo assim: a gente já tem tudo o que precisa para praticar. É muito simples. E, e também é uma capacidade humana. Então, a atenção é uma capacidade que todos nós temos. Então, é explorar algo que já existe e que a gente utiliza para tudo na nossa vida. Então, claro, melhora a minha a eficiência no trabalho? Sim, claro, você reduz níveis de estresse, você tem mais presença. Isso naturalmente acaba se desdobrando né, no seu, seu trabalho. Nos relacionamentos, sim. A partir do momento que eu consigo parar um pouco e escutar, ótimo. Isso já me dá a oportunidade para não ser tão reativo, talvez. Né? E a possibilidade de conhecer ou de escutar o que o outro né, quer me dizer. Então, tudo isso são desdobramentos da prática. Enfim e isso acontece em todos os contextos não só na área da saúde né, mas também em outros contextos de vida é... então falando dessa, dessa distância que tem dessa distância que tem entre uma tradução do termo e a prática eu vou convidar vocês para fazer uma prática a gente começa já com uma prática uma prática simples né? então eu vou pedir só para manter a coluna ereta na poltrona, enfim, e colocar os pés no chão, né? Os dois pés no chão, é isso. isso. Então você vai estar tá se sentindo confortável aí, né? Dessa forma. Ótimo. Talvez você queira fechar os olhos por alguns instantes. E trazer a consciência, trazer a sua atenção para o ambiente onde você está agora. Então, talvez aí a temperatura deste ambiente. Talvez alguns ruídos que cheguem até você. A luminosidade. Simplesmente Estando aberto a estas sensações que vêm do ambiente. E agora venha trazendo a sua atenção para o seu corpo. Contato dos pés com o chão. O apoio que você tem aí da, da cadeira, poltrona. As sensações que surgem no corpo. Talvez aí sentindo a temperatura do seu corpo. E trazendo a atenção para a respiração. Sentindo o ar que entra e que sai do corpo, mas trazendo também uma atitude de curiosidade e de abertura a esta experiência. Inspirando e expirando, sentindo o ritmo da respiração, sentindo talvez alguns movimentos no corpo. Quando você inspira, quando você expira. E agora, investigando ainda mais a respiração, sentindo talvez o movimento no corpo quando você inspira, quando você expira. Onde a respiração repousa no corpo. Em que lugar do corpo? E agora novamente Tomando consciência do corpo todo, as sensações no corpo, sensações da respiração no corpo todo, talvez a temperatura do corpo ou qualquer outra sensação. Sentindo o apoio da poltrona aí. Sentindo o contato dos pés no chão, e novamente trazendo a atenção para o ambiente, para as sensações que estão presentes no ambiente. A luminosidade, a temperatura, os ruídos e o que mais estiver a surgir. Lentamente venha movimentando os dedos dos pés, movimentando os dedos das mãos, trazendo novamente consciência para o corpo. Quando se sentir confortável, abrindo os olhos. Boa tarde, então. Agora, né? é isso. Agora estamos aqui, presentes. Uma curiosidade aqui, gente. Alguém já tinha feito uma prática de mindfulness? Sei que já tinha, mas. Alguém mais? Legal. Então, essa é uma prática simples. Acho que nós fizemos em três, quatro minutos um pouquinho mais ali cinco minutinhos no máximo. trazer a atenção agora e perceber como você está depois destes minutos. Então, gente, vou falar um pouquinho. É a Mindful Saúde Integrativa é a empresa que conduz e que realiza os programas, enfim. Eu sou coordenador dessa empresa. E... Então, gente, falando um pouco do mindfulness, eu já antecipei algumas, alguns benefícios, mas é, fortalece a atenção, memória, aprendizagem, autoconsciência e autorregulação emocional. Bom, é, esses benefícios todos que a gente é, tem, isso vem de artigos científicos, de pesquisas que já acontecem há um bom tempo, mas isso se dá por conta justamente assim, da. da da facilidade, da simplicidade das práticas e aí o alcance que elas têm em vários contextos, como a gente já tinha falado. Então, a atenção é uma capacidade que todos nós temos e nós podemos desenvolver. É, memória, aprendizagem, é, autoconsciência, que é a consciência do corpo, do que está acontecendo no momento, isso é muito importante no mindfulness, porque é o que nos traz para o momento presente. E isso pode fazer uma grande diferença na nossa vida. Estar no presente ao invés de estar pensando no futuro ou no que poderá vir a ser, acontecer ou talvez lá no passado, né, ruminando alguma coisa do qual a gente ainda não tem mais nenhum tipo de controle. Então é muita energia que vai nisso e o mindfulness então traz esse contexto para o presente a partir da autoconsciência. E a autorregulação emocional é uma capacidade que no nós alcançamos a partir das práticas que é de se autorregular mais facilmente, de entrar em equilíbrio com mais facilidade. Então, aumenta a resiliência, o impacto que nós temos de um contexto de estresse, ou de um momento talvez de decisão na nossa vida e que exige muito da nossa energia, ou que exige muito é, da nossa concentração e atenção. É, é, com a prática regular de mindfulness, o que percebe-se é que a gente alcança é uma auto-regulação emocional, ou seja o impacto disso tudo é menor. Então, claro, o estresse acontece, acontece, talvez a ansiedade, um momento de dificuldade, mas a possibilidade de retornar ao equilíbrio mais rápido né, e, e, e isso acontece com as práticas de mindfulness. Então, no sentido, claro, que existem outros benefícios e desdobramentos disso na prática. Uma coisa que vem além e eu gosto de falar e que a gente percebe isso nos programas de mindfulness, as pessoas que participam trazem isso. Puxa, eu tô com um problema de insônia. Ah, mas eu tenho uma... uma questão de dificuldade com estresse. Eu tô sentindo que eu fico muito agitado, inquieto durante o dia e isso está me prejudicando. Ou oh, puxa, mas é, realmente eu não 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 consigo ter uma digestão adequada. Que são questões físicas e que aparecem por conta do nosso dia a dia. Sim as pessoas procuram isso, acabam tendo um resultado nisso, mas eu gosto de falar do que tem além disso, que é explorar o nosso potencial de mudança na vida. Então o mindfulness, ele vem abrindo um espaço. Ele vem abrindo um espaço para mudança, a mudança que vem no sentido de ajustar talvez um relacionamento, de ajustar talvez alguma coisa na minha carreira, algo que não esteja Adequado no meu trabalho, que talvez venha de encontro com a mudança da alimentação, talvez a alimentação é insatisfatória, eu preciso regular, mas como fazer isso? Talvez a gente já tentou fazer isso várias vezes. Claro, com resultado, mas nem sempre. Não é por falta de esforço, mas é por falta de trazer um contexto favorável para isso. E o Mindfulness, a partir da prática, ele abre essa possibilidade. Um contexto favorável à mudança, em qualquer área da nossa vida. Então, isso eu, eu vejo que acontece, e acontece e acontece com, com, com naturalidade até nos programas. Depois a gente vai estar falando dos programas também, mas isso tem a ver com os benefícios de Mindfulness. E tudo isso acontece por conta de uma outra capacidade que nós temos que é. A neuroplasticidade, que é a capacidade do nosso cérebro de mudar, adaptar-se e moldar-se constantemente. Até pouco tempo, é, o que era é, colocado, a neurociência trazia isso, era que é, só as pessoas mais jovens conseguiam isso. Hoje não, hoje a gente sabe que essa capacidade de mudança, de adaptação no cérebro, ela acontece durante toda a vida. Então, é possível realizar essas mudanças, se adaptar, moldar é, a partir de um treino o nosso cérebro. E é isso que o um mindfulness se utiliza, dessa nossa capacidade. Então, são as duas principais né, é, aspectos: a atenção e a neuroplasticidade nesse treino. É, quando fala-se de neuroplasticidade, nós estamos nos referindo a bilhões, mais de 80 bilhões de conexões neurais que acontecem quando que são estimuladas quando nós pensamos, sentimos, vivenciamos uma emoção e nos comportamos de uma determinada forma. Então isso está acontecendo a todo momento. Então talvez é, um pensamento promova bilhões de conexões neurais. Imagina, quantos pensamentos será que nós temos durante um dia? Vocês têm ideia? Faça ideia de quantos pensamentos nós temos. Hã? Tem uma pesquisa de Harvard que fala que de 65 a 80 mil pensamentos por dia nós temos. Quanto nós aproveitamos disso tudo? Quanto é, é, é algo que simplesmente nos coloca, né, nos coloca no mesmo lugar que nós estamos e não promove a mudança. E muitas vezes nós ficamos presos a isso. Então, nesse sentido, quando nós estamos utilizando mindfulness e promovendo novas conexões neurais, nós estamos promovendo né, um outro tipo, é, a partir da escolha, um outro tipo de pensamento, um outro um outro comportamento que acaba acontecendo, ou talvez até se relacionando diferente com uma emoção, enfim. Então, é nesse sentido que o mindfulness é, é, atua. Bom, quando nós estimulamos um, alguns caminhos neurais são muito estimulados e eles se tornam hábitos. Então, claro, se naturalmente a gente... É comum, né? As pessoas muitas vezes, ou, ou, quando se deparam com um, um ansiedade ou estresse eu sou ansioso não dá eu sou estressado mesmo esse tipo de pensamento pode só reforçar o que já existe né? o que, que talvez aquele momento em que a gente está vivenciando algo e nesse sentido a gente pode criar uma outra conexão neural e mudar isso isso já pode fazer também uma grande diferença na nossa vida faz sentido isso gente né? então no mindfulness, o foco da atenção é que determina o que será reforçado e o que será enfraquecido. Então, eu posso, eu posso a partir desse treino e do foco da atenção, escolher o que eu quero reforçar na minha vida, o que eu quero enfraquecer. Se eu quero reforçar uma atitude mais positiva, se eu quero reforçar uma atitude talvez de mais abertura e curiosidade, eu posso reforçar isso a partir da atenção. Se eu quero reforçar ou continuar ou enfraquecer um outro aspecto, como por exemplo uma dificuldade de, de, de comunicação, ou talvez uma dificuldade em outra área da vida, eu posso enfraquecer isso. Por quê? Porque o nosso cérebro trabalha por compensação. Então, na verdade, quando nós estimulamos uma área, nós estamos reduzindo o estímulo em outra. E aí, o mindfulness entra nesse sentido nos auxiliando. A estimular áreas que talvez nós não estejamos estimulando no momento. Né? Para que as outras sejam rebaixadas ou reduzidas. Então, por exemplo, um ciclo intenso de irritação, ansiedade, preocupação reforça o caminho neural correspondente. Nós vamos reforçar no nosso cérebro esse caminho neural. A amígdala cerebral é que é responsável pelo processamento do medo, da percepção e da ameaça e da, e de ameaça e de luta e da resposta à luta e fuga. Então essa amígdala cerebral, no caso de um ciclo de estresse, de ansiedade, é ela, a região do cérebro, é uma glândula, é ela que é reforçada. Ela é super estimulada. Então quando uh, nós reforçamos esse estado e não temos uma quebra de padrão, o que acontece? Essa glândula continua... No automático a funcionar. Então não é por conta de um desejo, de uma intenção, não, eu quero sair desse estresse, eu quero sair dessa ansiedade, eu quero sair dessa ameaça, desse medo que me invade. Não adianta só querer, nós temos que preparar o corpo, no caso, e preparar a mente para isso. E naturalmente e progressivamente reduzir o estímulo nessa região do cérebro. E estimular outras áreas. Então. Por exemplo, esse estudo mostra bem é, é, isso que a gente está comentando agora. Essa pesquisa foi realizada no hospital é, de Massachusetts, nos Estados Unidos. E eles reuniram um grupo de 18 pessoas que nunca tinham praticado é, Mindfulness ou, ou participaram desse programa de oito semanas de Mindfulness. E fizeram uma neuroimagem. Uma neuroimagem né, mapeando todo o cérebro para ver qual era a condição, né? É, fisiológica do cérebro. E depois das oito semanas, fizeram uma outra neuroimagem, né, mapeando novamente o cérebro e percebendo o que aconteceu. E eles descobriram que acontecia uma diminuição na concentração da massa cinzenta da amígdala. Então, é, aconteceu que a massa, o tamanho né do, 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 da glândula, ela reduziu, por conta dessa, da, das práticas. Claro que isso ainda é, hoje... É, está engatinhando em termos de pesquisa estão surgindo outras pesquisas mas isso já se sabia a nível comportamental antes né que a partir das práticas acaba acontecendo uma redução uma redução do do estresse do, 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 do medo da ansiedade essa mesma pesquisa ela mostra que houve uma concentração da massa cinzenta no hipocampo o hipocampo é um, uma região responsável pela memória e pela aprendizagem então por outro lado houve um aumento um aumento de densidade nessa região do, do, do cérebro e e também um aumento na concentração do córtex cingulado posterior é, junção temporoparietal, parietal que é uma região na lateral esquerda do nosso cérebro que tem relação com criatividade e compaixão Mostra um pouco, é interessante essa pesquisa porque mostra um pouco a fisiologia de mindfulness né, no nosso cérebro. Então, é, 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 e, a, e os resultados que isso pode, pode trazer. Uma outra pesquisa que eu achei interessante e, e eu acho que é importante a gente trazer também, é, que é do Instituto for Mindful Leadership. É um instituto nos Estados Unidos que... É, coordenado pela Janice Maturano, ela ela tem como propósito levar mindfulness para as empresas, para as organizações. Então foi realizada uma pesquisa com lá, 80 líderes de 12 organizações é, e de maneira geral as pessoas comentaram que há uma melhora da liderança, né, na liderança e nos relacionamentos. Então 93% diz desenvolver a habilidade de criar espaço para inovação. Então, o que é esse espaço? quando a gente fala de espaço é justamente quebrar esse padrão que se estabelece, esse padrão que se estabelece na nossa, no nosso comportamento ou na nossa maneira de pensar para poder a partir deste espaço criar algo novo, talvez diante de uma situação um problema, talvez diante da tomada de decisão ou algo assim, é, é o sentido de um espaço é o sentido de enxergar talvez. O que já esteja pronto, já esteja como resposta na nossa frente. E muitas vezes a gente não percebe. Sim, porque se o movimento todo é de muita turbulência na nossa mente e no nosso corpo também, com inquietação, muitas vezes a gente não consegue perceber o que já está talvez uh, é, sendo apontado como algo para resolver um problema ou para poder dar uma solução. E aí sim, a partir disso, criar algo novo. Então nesse sentido que mindfulness atua. 89% desenvolve a habilidade de escutar a si mesmo e aos outros. Aí que eu tinha comentado a questão da comunicação. Então, claro, trazendo a presença, trazendo essa possibilidade de parar e de estar em contato consigo mesmo. Isso vem naturalmente também né, com as práticas. A possibilidade de melhorar a comunicação é, é, é aumentada. E 70% diz ter um aumento na capacidade de pensar estrategicamente isso tem a ver com a visão que se expande né? lembra que na prática nós falamos sobre então uma atitude de curiosidade uma atitude de abertura né? e esse é o sentido é o sentido de ampliar um pouco a nossa visão expandir um pouco a nossa visão para o que acontece né, à nossa volta bom então praticando contemplação, praticando, treinando a tranquilidade, a concentração, a compaixão, nós reforçamos esse, essas redes neurais e naturalmente nós enfraquecemos outras e isso acaba se tornando algo é, pela prática quando ela é regular, exige claro uma prática regular Acaba se tornando algo que acontece com muita naturalidade. Faz sentido isso, gente? Deixa eu mostrar aqui, fazer uma brincadeira com vocês, não sei se todo mundo vai enxergar aqui. O que mais ou menos acontece? Então, imagina que. não sei se dá para todo mundo ver mas assim aqui é o um momento onde existe turbulência né onde existe uma falta de visão talvez ou algo turvo para tomada de decisão ou uma inquietação mas quando a gente para e deixa a respiração acontecer traz a presença se apropria de algo que é o estar agora aqui Sentindo, tomando consciência do corpo, da respiração, acontece um pouco mais de clareza. Não sei se todo mundo enxergou. Né? Eu consigo enxergar pelo vidro agora aqui. Então, claro que o estresse, a ansiedade, as emoções fortes, elas não foram embora, elas têm um lugar aqui para ficar. Né? Elas podem. Talvez a gente pode se deparar com outro momento, mas a possibilidade de tomar uma decisão com mais consciência e é, se autorregular com, com rapidez, com facilidade, é maior. Né? Então, em poucos minutos, com o treino, a gente consegue chegar em um estado que é um estado um pouco mais calmo e de clareza para escolher para nossa vida para escutar o outro para melhorar algo que se deseja enfim bom gente então quando esse caminho neural ele é ele é reforçado mais facilmente nós quebramos os ciclos o que acontece? Tomando esse exemplo aqui, um ciclo se estabelece, então é fácil, facilmente a gente retorna ao ciclo. Então, muitas vezes, nós nem percebemos, mas estamos no automático, na grande parte do tempo. Sem ter consciência, sem perceber o que acontece com a gente mesmo, enfim, e tantas outras situações que o automático nos leva. Quando a gente treina os, o quebrar esse ciclo, nós começamos a estabelecer o espaço que a gente precisa para realmente. Reorganizar para reequilibrar o nosso corpo, a nossa mente e para poder ter clareza. Clareza para decisões e tudo mais. Né? Então, é, quando fala-se de mindfulness, é, fala-se de quebrar um padrão, de sair do padrão, de fazer a mudança a partir de uma escolha. Porque se tem a, a consciência, se tem a possibilidade de escolher com clareza. E aí, enfim, as decisões acabam acontecendo. Ah, mas então, a gente pensa assim, não, mas isso é algo que eu vou mudar radicalmente a minha vida ou algo que vai mudar a minha vida em grandes proporções? Não. São coisas simples, gente. Muitas vezes são situações muito simples. O simples fato de você dirigir o seu carro até o trabalho com consciência, que são alguns minutos, já pode fazer diferença no seu dia todo, né? quer trazer a mente, trazer o pensamento para próximo de si mesmo e não, né, é, manter um automático ou talvez a expectativa em algo que está distante de nós, já pode trazer muita energia, primeiro, já pode trazer um estresse, um gerenciamento maior do estresse, enfim, e outras, e outros aspectos. Então, aqui é uma. Eu sei que seria um conceito, mas na verdade ele explica um pouco o processo de como praticar mindfulness. O que é esse processo de praticar mindfulness? Então, é prestar atenção de uma forma específica, com um propósito, no momento presente e sem julgamentos. Então, a atenção nós temos como uma capacidade, né? nós podemos é, utilizar essa capacidade que nós temos ao nosso favor. Então, escolhendo um lugar para estar com a atenção, aqui nesse exercício que nós fizemos no início, em algum momento, né, é, eu conduzi dizendo assim, é, estando com a atenção na respiração. Então, esse pode ser objeto. Pode ser a respiração um objeto. É. E o propósito disso é manter a atenção nesse lugar. Então, aí entra o treino da concentração também. Isso só vai acontecer no momento presente. Né? Então eu não, não vou conseguir respirar ontem, sentir a respiração ontem. Eu sinto a respiração agora, é só quando ela acontece. Então isso nos traz naturalmente para o presente. E sem julgamentos. Esses sem julgamentos, durante o nosso exercício, eu tinha comentado, conduzido assim. Então com uma atitude curiosa. Essa atitude curiosa é uma atitude de abertura. É muito diferente de... Talvez não sei, mas talvez tenha vindo algum pensamento na hora, não veio Sei lá ah será que isso funciona mesmo comigo? Não. Ah mas eu estou, estou estou com o corpo tenso agora, não vou conseguir a prática, ou enfim qualquer outro pensamento que venha a surgir ele faz parte dessa experiência. Então é a maneira como nós nos relacionamos com o que surge e que pode ser sem julgar, mas isso também tem a ver com as é, expectativas que a gente pode ter com a prática, por exemplo, então é, será que é, será que isso vai mudar a minha vida mesmo? Isso já é uma expectativa. Eu não sei, talvez não mude assim, talvez seja só algo mais, né? Mais uma ferramenta que a gente tenha para poder lidar com o contexto da nossa rotina, do nosso cotidiano, né? Até porque não é um milagre, mas é um processo, um processo que a gente vai desenvolvendo que demanda prática, né? então nesse sentido esses, esse não julgar a experiência. Então a gente pode dizer que mindfulness é um controle mente e corpo para cultivar o que desejamos a partir da atenção. Então quando a gente fala um controle mente corpo é que não está separado, todo o, o, o tudo que a gente consegue em, e se apropria em relação à prática não é só a nível do pensar, mas é a nível do sentir no corpo. Sentir, quando a gente fala sentir, é sentir sentir o que está acontecendo mesmo, o contato com a cadeira, a respiração, enfim. É isso. E isso nos traz essa possibilidade de controle do que surge na mente, nos nossos pensamentos também. Então, não é algo separado. Aqui uma. Talvez uma frase para inspiração. Para nossa inspiração. Os pensamentos que escolhemos pensar são as ferramentas que usamos para pintar o quadro de nossas vidas. Será que. Será que nós podemos escolher um pensamento? Não é possível isso? E cultivar esse, esse tipo de pensamento? Isso fica para. Como fazer isso? Como fazer isso? Gente, a gente fez essa primeira parte e é uma introdução, sem querendo aprofundar esse tema, porque tem desdobramentos aí do que nós falamos, né? Mas de uma forma geral. É, como começar, né? Então, começar prestando atenção ao que nós prestamos atenção. É muito simples, mas precisa ter uma técnica para isso. Né? Essa técnica nos ajuda a desenvolver esse caminho. Né? Eu queria propor mais uma prática agora, gente. Vamos lá? Depois a gente pode comentar um pouco. Vamos fazer? Então, sentados de novo, na, como vocês estão aí. Isso. Agora eu queria pedir assim, para sair do encosto da cadeira. Ficar na borda da cadeira. Deixar a coluna ereta. Isso. Deixar ela livre. Uhum. Sem esse contato, sem esse apoio. Isso. Então os pés estão no chão. Isso. E você começa a perceber primeiro. A postura, então, tomando consciência da postura de uma forma geral no seu corpo. Então, sentindo os pés, tomando consciência das pernas, os joelhos, as, as coxas. sentindo o contato com a cadeira. Tomando consciência da coluna ereta. Pescoço talvez um pouco mais longo. Suavizando a musculatura da face. Então, fazendo aí aqueles ajustes que você é, você sente serem necessários para a postura agora, para que você fique ainda mais confortável. Permitindo agora que a, a gravidade é, te oriente na postura, te indique qual é o melhor lugar para estar aí. Então, se você é, se sentir confortável, venha fazendo pequenos movimentos do tronco para frente e para trás, deixando que ele encontre por ele mesmo. Esse lugar para estar para frente, para trás, sentindo o apoio da cadeira. Agora fazendo esse movimento para as laterais também, para um lado, para o outro. E naturalmente pausando e deixando que o corpo estabeleça um lugar por ele mesmo. E ajustando também os ombros, talvez você queira movimentar o ombro direito um pouco para trás ou para baixo. Ajustando e tomando consciência do ombro direito. Agora o ombro esquerdo também, sentindo ainda mais para trás, para baixo ou qualquer outro movimento que o seu corpo ache necessário. E agora a cabeça. Talvez você queira trazer a cabeça um pouco para trás, depois para frente, sentindo, sentindo onde é o lugar aí onde a cabeça flutua sobre o pescoço. E naturalmente a cabeça também encontra um lugar de conforto. E se permitindo ainda micro ajustes, pequenos ajustes no corpo. Pequenos ajustes, talvez, micromovimentos para que esteja ainda mais confortável. E agora, com a abertura essa experiência, deixando que esta experiência seja o que ela é agora. Com suavidade, venha trazendo a atenção à respiração, sentindo o ar a entrar e a sair do corpo, sentindo o ritmo. A respiração acontece naturalmente, espontaneamente, simplesmente inspirando e expirando, permitindo que a respiração seja como ela é. Agora. Praticando assim por mais um tempo, simplesmente inspirando, expirando. Estando sempre na próxima inspiração. Sentindo a próxima inspiração. E agora lentamente, venha movimentando os dedos dos pés, sentindo os dedos dos pés, movimentando os dedos das mãos, sentindo os dedos das mãos, movimentando os pés. E movimentando as mãos. E assim, venha despertando lentamente o corpo, percebendo se ele sugere algum movimento, talvez espreguiçando, talvez alongando, movimentando o pescoço, permitindo que o corpo o expresse por ele mesmo. E. Então, gente, como foi aí essa essa breve prática? Como você sentiu? Alguém quer comentar o que sentiu? Se foi, como foi a experiência? É? Sentiu? Uhum. É? Uhum. E mais algo mais a gente aumentou um pouco o tempo hein gente um pouquinho mais Isso. então essas práticas elas podem levar ao relaxamento ou não não necessariamente né? então não é o objetivo o relaxamento mas a consciência que se tem do que acontece, né? É, ao mesmo tempo, também ela não dá, não não é um, não tem uma relação com nenhum tipo de transe ou de ou de amortecimento ou de sensação de estar fora do corpo, não muito pelo contrário, é estar presente na respiração e no corpo naquele momento. Né? Então essa é a, é a relação da prática. Essa também é uma das práticas que nós, né? No programa de mindfulness acontecem várias práticas diferentes. Nós fizemos aqui por conta né, da, da facilidade as práticas, a prática sentada, mas existe mindfulness na prática andando. Você pode praticar andando, praticar em movimento, mindfulness em movimento, que pode ser alongando o corpo, flexionando. Também a prática de mindfulness na posição deitada, né, que também é uma outra. Uma outra opção de mindfulness para a prática. E mindfulness na alimentação. Também é possível você né, ter uma prática formal de mindfulness durante uma refeição. Também é possível. Isso tudo a gente explora no programa daí. É, por que dessas práticas todas diferentes? Por conta é, de que nem todo mundo vai ter abertura para um tipo de prática. Então a gente oferece várias práticas diferentes porque... Uma abertura no sentido assim de facilidade, de afinidade com uma prática ou com outra. Então, por isso que a gente oferece são oito práticas diferentes, mais cinco ou seis exercícios de mindfulness que são abordados nesse programa. Tudo isso para que você possa praticar sozinho depois. Então, o programa acontece é, uma vez por semana, são duas horas cada encontro, é, são disponibilizados áudios as práticas são, são guiadas por áudios para poder facilitar no primeiro momento. E depois, todo esse exercício que é feito em casa, durante o, o, o encontro, nós podemos compartilhar e podemos ajustar a necessidade de cada um e a experiência de cada um. É, é necessário a prática. Então, para o Mindfulness acontecer, para os benefícios e para a gente poder sentir o que é isso, é necessário um comprometimento com a prática. Então, no primeiro encontro, é, nós temos uma prática de 10 minutos. Hoje nós fizemos uma prática de 7 minutos aqui. 7, 8. No primeiro encontro, nós temos uma prática de 10 minutos. No segundo encontro, essa prática é aumentada para 20 minutos. E depois, na sequência, nós temos 20 mais 20. Então, a partir do terceiro encontro, a prática diária é. 40 minutos. São 40 minutos. É isso, gente, o que, que é? é? Isso porque nós seguimos um protocolo. Esse protocolo é um protocolo que é o que é estudado. Essas pesquisas são feitas em cima é, é, dessas práticas. Então, são 40, 43 minutos por dia, mais ou menos. Então, claro, conhecer mindfulness intelectualmente, saber de mindfulness é interessante. Nós precisamos disso. Mas a sugestão sempre, no primeiro momento, é aprofundar a prática a ênfase na prática até porque veja, as palavras muitas vezes não chegam a, a, a trazer o que é isso porque cada um vai ter uma experiência nessa prática e é isso que é interessante né para o autoconhecimento para o desenvolvimento enfim então é, e a gente dá todo esse apoio então no sentido de é, fazer com que fique fácil a aprendizagem de mindfulness então, no final dos oito encontros, você vai ter lá é, aprendido as oito práticas, você vai ter já é, tido a experiência da prática, já é, adequou a sua, a, a sua rotina, porque estabeleceu isso já na rotina, e a partir disso você pode praticar, ter a sua prática pessoal. É, normalmente, o que nós fazemos nos programas, nós fazemos uma manutenção depois dessa prática. Essa manutenção é dada com encontros, um, um encontro a cada dois, três meses, um encontro a cada, é, no caso a gente tem feito três ou quatro por ano. Daí depois as pessoas que participam do programa regular são sempre convidadas a participar desse, desse programa de manutenção das práticas. É assim que mais ou menos funciona, mas... Ah, não, agora eu já sei, já conheço o mindfulness. Não, o mindfulness ele é vivido, vivenciado, experienciado. Então, esse é o convite que a gente faz. Né? Pra que é, E é isso, é o, é o caminho da neuroplasticidade. Né? No primeiro momento, talvez não seja tão simples. Né? É, ou você tenha que abrir espaços para isso. Mas, no segundo momento, ela se estabelece. Ela se estabelece. Né? É, tem até um. Falando da prática, eu queria... É o treino. Treinou, treinou, chega uma hora que é natural. Né? Muito mais fácil na segunda vez. Né? Então é, é isso que se estabelece. Por isso da ênfase. Né? E, e de, da vivência se estabelecer no primeiro momento para que as práticas aconteçam dentro da individualidade. Né? Isso tem uma, uma representação muito forte e, e o se apropriar disso é, faz uma grande diferença também. Então, gente, eu queria só. É... Aqui estão as datas. Não sei, eu já vou colocar aqui né? as datas do programa. Aqui. São todas essas datas. E os horários. E. Então, tem um. Queria só mostrar um... como é que é o o laser tem para mostrar. Aqui. Tá. Então nós temos as, deixa eu só passar aqui. Gente, é, esses encontros acontecem das 17h30 às 19 h Então, o que eu queria co colocar que são os oito encontros. Existe um, um encontro de imersão, que é um encontro onde nós ficamos mais tempo nas práticas. Então, isso é clássico dos programas de mindfulness. Esse programa de mindfulness de oito semanas é um programa clássico, é o, é o programa inicial das práticas. Porque essas oito semanas? A gente precisa de um tempo. Para se apropriar disso, né? então é necessário esse tempo. E até tem estudos que falam que, né, neurologicamente falando, para mudar um comportamento, a gente precisa de um, de um, de um espaço de tempo para isso. E é isso que esse programa é, busca também. Então, tem esse dia aqui e os outros dias. Tem um dia que não será na, na quarta, né? Parece que seriam nas, nas segundas-feiras. Acho que é esse aqui. Aqui, né? É. Isso. Gente, é, eu queria abrir um espaço agora para perguntas e para se tem alguma algo que talvez a gente possa, dentro do possível, esclarecer, enfim, sobre o programa, ou sobre como, como funciona isso, enfim. Ou até algo que tenha sido falado e que precise talvez é, repassar, ou dentro do possível, ou outra questão, qualquer. precisa então nós precisamos depois do programa a manutenção das práticas acontece você você pode manter as práticas de 40 minutos ou você pode estabelecer uma prática sua pessoal de 20 minutos por exemplo mas esse tempo regular de prática deve existir depois é, as práticas de mindfulness, elas são cumulativas o que foi praticado a gente não perde né porque aquilo está lá e a gente se apropria disso mas a manutenção disso a longo prazo é necessário manter o tempo de prática. É. é, você pode escolher se você. Você pode fazer a prática durante a refeição, por exemplo. Seria uma. Você pode fazer as práticas informais também. Poderia, o ideal era, faz, era é praticar mindfulness é, é, 24 horas né, por dia. É. Mas enfim, então porque as práticas acabam acontecendo na informalidade também, dirigindo, é, numa refeição, tomando banho, é, enfim, na hora do trabalho, ou você está digitando algo, enfim, ou lendo. Né? A gente pode, durante a leitura, praticar mindfulness também. Mas tudo isso se estabelece a partir da prática formal, que é a prática aprendida. Então aquele tempo de 20 minutos de, de que se estabelece, aquilo tudo, vai dar as condições para que a prática se desdobre, em ações do dia a dia, do cotidiano, qualquer uma delas, né? qualquer momento do dia. Então é necessário manter a prática, assim, Depois do programa, né? Sim. É, a minha pergunta, assim, o ser humano tem uma capacidade incrível de criar mecanismos de aprendizagem e desenvolvimento e, ao mesmo tempo, tem uma capacidade incrível de se prender ao que poderia ser libertador. De que forma o, o, o mindfulness não, não cai nisso, não, é. não cai numa neurose de eu tenho que estar o tempo todo atento, ou coisa do é. tipo. Como que, como que isso é trabalhado para evitar esse tipo de situação? É. Isso é uma pergunta é, bem interessante, porque é, o que se estabelece nos programas, e que a gente tem como é, algo... É, que se mantém nas práticas é a naturalidade. Então, essa naturalidade é libertadora porque ela vem a partir de uma autenticidade também, de uma congruência. Então, não é nada imposto. Né? As práticas acontecem, claro, você tem que determinar um tempo para isso, mas existe toda uma flexibilidade para que a prática não domine o praticante, né? para que ela seja libertadora mesmo, para que ela traga uma condição de mudança. Então isso tudo tem a ver também com padrões já de comportamento estabelecidos pelo praticante e que talvez acabam se revelando na prática. Então, a prática é um microcosmos do que vai ser desenvolvido depois no macro, na vida como um todo. Então essa possibilidade de estar aprendendo com a prática ela contempla também essa libertação do próprio método. O método é importante. Porque você precisa é, ter um método seguro, testado, que já foi replicado, para poder transitar por ele. Mas não que ele seja a prática. Né? O método não é a prática. A prática, quem escolhe e quem conduz, é você mesmo. Aí, nesse sentido, ela realmente é libertadora. Né? Ela nos deixa livre desses apegos, né? que talvez sejam a própria prática. Não sei se eu respondi. Algo mais, gente? Alguma curiosidade aí? Talvez. Oi. Oi. É, na verdade, eu tenho uma dúvida assim. Qual é a diferença pelas práticas que a gente fez aqui com a meditação? Porque eu achei bem parecido assim na... é, o mindfulness ele tem a raiz nas práticas meditativas, enfim, orientais e filosóficas. O que que a psicologia, tanto e a medicina fazem é retiram esse contexto religioso, espiritual, né, filosófico e a gente trabalha a, a técnica, o exercício, a prática do mindfulness, né? Essa é uma diferença. A outra diferença que eu vejo que, que, que acaba sendo de muito facilitando o acesso de todos é a linguagem. Nós utilizamos uma linguagem que é a nossa aqui do dia a dia, é o que o Ocidente utiliza. Então isso é, é, aproxima muito as pessoas da prática. Então em nenhum momento no nosso programa você vai ouvir uma palavra em sânscrito, em pali ou a referência ao mundo oriental que talvez para a gente alcançar não seja tão simples assim, né? Então a ideia é que mindfulness seja para todos, seja simples de se fazer. Então a linguagem é outra e o termo mindfulness hoje ele também é um termo um pouco mais abrangente. Eu digo porque não se refere só é, ao programa de mindfulness, mas se refere à prática, se refere à técnica, se refere a uma abordagem hoje que hoje tem abordagens psicológicas é, baseadas em mindfulness. É, existe também é, é, intervenções específicas na área da saúde baseadas em Mindfulness. Então ela, ela amplia um pouco. E também a gente pode considerar, é, eu, eu gosto disso, mas é assim, um jeito de lidar com a gente mesmo. Então aí já amplia muito esse, esse contexto. É, então, é, é, então deixando bem claro, não é psicoterapia Mindfulness, não é. E também não é meditação, também não é relaxamento. Né? Mas ela entra num outro ela, é uma outra abordagem para a gente lidar com a gente mesmo. Isso. Algo mais? Algo mais para o nosso sucesso? Nós já estamos tendo sucesso. <laughs> Algo mais sobre a prática, gente, que nós fizemos, alguma alguma sensação, algo que veio que você gostaria de colocar também? É. Uhum. Então, é, essa cadeira, ela na verdade, é, o que a gente utiliza é uma cadeira um pouco mais é, firme, com, que as cadeiras que, que tem na sala de, de capacitação são adequadas para fazer. Aqui a gente teve uma, né? Um... É. Uhum, uhum. Entendi. É, as práticas podem ser feitas no chão, aquelas pessoas que gostam de fazer é, com as pernas cruzadas, né, numa postura clássica, assim também é possível. Mas é, em, que, em questão de posição, por isso que existe a possibilidade também de uma prática deitada, né? Porque claro, a gente não está acostumado a ficar na posição ereta e talvez sentado se equilibrando, né, deixando que o corpo se equilibre naturalmente. Então isso pode causar desconforto, pode causar dor, pode né, causar no primeiro momento algo assim, mas isso é perfeitamente normal no início das práticas. Depois, com o treino, fica mais fácil. Entendeu? Oi. É, é. Olha, ótimo. É. Então, mas é bem, bem colocado. Muitas vezes a gente começa a sentir dores que já estavam lá, mas que a gente nunca percebeu que existiam. Oh, mas eu estou agora consciente de que eu, eu sinto essa dor aqui. Primeiro passo para se livrar dela é ter consciência dela, né? Né? Gente, eu agradeço então a, a essa oportunidade de estar aqui, né? Gente, convido vocês para fazer o, o curso. Experimentar mindfulness mesmo, né? Então, é isso aí. Obrigado, gente. Obrigado. Bom, pessoal, como viram, na verdade, realmente, é, hoje é só uma introdução. Tá? A ideia é implementar isso. Né? Quem tiver a oportunidade, como eu disse, eu peço perdão desde logo, serão poucas vagas. São 20 vagas, acho que nós estamos destinando para cada treinamento. Tá? Aliás, para esse primeiro treinamento. Então, tem que correr realmente para fazer. Quem tiver real interesse, tem que correr para fazer a inscrição. Edson, eu quero agradecer. Me parece que a palestra seja bastante esclarecedora. Como eu disse, eu também não quis levantar muito mais pelo adiantado da hora. Né? Mas me parece aqui assim, o que eu percebi que eu posso passar para vocês: que a gente também começa a encarar as coisas de um outro modo. Né? O Mindfulness dá um outro foco para a gente. Tá? Não é só tão como eu disse, também é meditação, também, também tem um pouco de yoga, também tem um pouco de terapêutico nisso, né? também funciona como autoajuda, também funciona. Né? Não é panaceia para todos os males, obviamente, mas isso realmente, pelo que eu entendi, dá uma ajuda. Estou apostando nisso e vou investir nisso. Edson, eu quero, é, é a tradição nossa aqui, inclusive também é para fins curriculares, nós fornecemos um, um certificado, eu vou pedir para a juíza Morgana. Então, para entregar para você o certificado, é uma tradição nossa. Nesse ponto, nós somos bastante formais. Então, um certificado pela sua participação como instrutora aqui na escola. Isso. Tá, também deixa eu. Além disso, nós também, normalmente. Pera, pera, Morgana. Nós damos um, um brindezinho, tá? Todo mundo fica muito curioso com esse brinde. os né? Servidores, eu imagino que estão muito curiosos, né? O que será isso? Eu vou pedir para o Edson abrir e mostrar, porque fica todo mundo muito curioso com o brinde. Isso, pode abrir, né? Eu, tem, que tem que ser devagar isso para um, <laughs> dar um frisson, assim, causar uma, <laughs> uma sensação, né? Isso. É made in China, obviamente. Né? Tá. Então um viagem, é um kit de viagem, é um kit de viagem para transporte celular. Eu normalmente viajo, nós vimos a necessidade disso. Normalmente eu viajo, aí você aluga um carro, aí você sempre precisa de um carregador para o teu celular, aquele negócio, e perde, enfim. Isso aí é um kitzinho, e eu vou pedir também para a juíza Morgana entregar e mostrar né, esse, essa obra nossa lá da escola. Explicar um pouquinho sobre ela. O Edson não vai ler aqui a historinha comprida, ele não vai ler, prometo. Essa, pessoal, essa aqui é verdadeiramente uma obra de arte, é uma gravura. E essa gravura foi feita especialmente para a Escola Judicial por um artista paranaense chamado Rogério Dias. É, acho que todos já ouviram ou conhecem a obra do Rogério Dias, ele pinta os clássicos pássaros, né? E ele tem diversos pássaros, é uma diversidade enorme. E nós chamamos o Rogério Dias depois de muitas, muitos meses conseguimos contato com ele para que fizesse uma obra de arte que representasse o que é a ideia Edson e colegas aqui presentes, servidores, magistrados, que representasse a ideia da escola da Escola Judicial do TRT Paraná, que é disseminar o conhecimento, sendo a escola, sendo você aqui o pássaro, você aqui hoje é a gralha azul. A gralha azul ela voa, ela é o nosso pássaro, ela leva o pinhão, ela leva a semente e enterra a semente e esquece de onde enterrou. Né? Assim é o conhecimento que a gente dissemina, é um conhecimento de... que é deixado, que é deixado para trás na mente de cada um, nos espaços de cada um e ali ela acaba uh, gerando uma floresta de coníferas, e pinheiros, araucárias, paranaenses, lindos, maravilhosos, que é o que a gente espera que seja assim, o fruto do conhecimento que a escola judicial deixa como herança. E essa é a nossa herança. O... Esse espaço da gralha Azul aqui dentro do Mindfulness, independente de quem for ou não considerar a, a sequência do curso, eu acho que deixa para nós um conhecimento diferenciado. Que busca, é, naquilo que o, o Cássio disse, um espaço de como nós podemos lidar con conosco de uma forma melhor, com mais qualidade, com mais resultado. E esse é um espaço que a gente espera que seja verdadeiramente um horizonte largo, de voo é, amplo, profundo e profícuo para todos nós. Então, com isso, acho que eu posso, posso encerrar, desembargador Cássio. Chefe. Pessoal, obrigada pela presença. Final de tarde, são, acho que sete, sete e meia da noite. Enfim, é, parabéns aí a todos vocês por estarem aí. Muito obrigada. Boa noite.